Galho Verde. Essa festa é pra vocês e a gente vai pra rua agora. Nosso amigo José, que é músico de Zezinho da Ema, nós temos a participação de um guitarrista do grupo Carlinhos Show, nós temos o Rodrigo do grupo Paixão Fatal, tudo isso fazendo um auê pra vocês. Agora, o auê é parado, porque Doguinha vai dar suporte ao som dele parado. Então vamos ligar esse som na casa de Dona Josefa Oliveira, na São Geraldo, outra vez um lugar estratégico para a gente ligar o som, tá? Também temos a participação de Alevi cantando a música Superman. Alô, Alevi, Alevi, vá se arrumando aí. João Batista, Rain também, se prepare que vai fazer uma participação também. E não deixando de dizer que essa festa é em homenagem, em memória de Manuel de Chico e em vida de Galego, dois baluartes da cultura jeremoabense. Rapaziada, em homenagem ao Sebastião, certo? Madalena, vamos lá com Madalena, bora!
Eu posso namorar com você.